aqui. Eu tô com um amigo meu aqui fora, a Patrícia deixa eu entrar. Eu não vou deixar a minha comida, ela tá doente, tá com febre. Eu preciso entrar, Patrícia. Eu não vou deixar ela cheirar em outro lugar com seu amigo. Deixa eu entrar, Patrícia. Eu preciso entrar, Patrícia. Eu tô perdendo o controle. É melhor você ir embora, Patrícia, antes que eu faça uma desgraça. Vai trabalhar com essa criança? Eu prometo que ela não vai me atrapalhar. Por favor, preciso muito desse emprego. Me dá uma chance. Minha filha, por que você não procura uma instituição no governo para cuidar dessa menina? Olha, eu sinto muito, mas já tenho empregada. Obrigada. Acha que eu vou botar essa mulher dentro de casa. Ai, eu não entendo essa gente, viu? Bota filho no mundo pra passar fome. Esse povo não se cuida. É, mas eu tenho pena daquela inocente. Trabalhar, tá bom? Eu vou tentar ganhar dinheiro pra gente. Tá ok? É, mamãe. Uma bananadazinha pra me ajudar? Olha o que você quer, gatinho. Quero três, tá bom? Está você. Pensei que tivesse ido embora. Cadê a comida? Calma. Pra que a pressa? É que ela tá com fome.
Eu resolvi preparar um jantar para nós dois hoje. Não. Eu quero como das outras vezes. Não precisa. Você só me dá comida e eu vou embora com ela. Não, mas calma. A minha esposa viajou. De repente você está afim de tomar um banho, ouvir uma música, relaxar um pouco. Me espera um pouco. É só o tempo de trocar a camisa, então a gente conversa melhor. Vambora. Patrícia, espera. Patrícia! Filha, vai ser bom pra gente. Eu prometo. Vai dar tudo certo, filha. Fica comigo, anjinho. A mamãe vai resolver tudo. Vai acabar, filha. Você não vai sentir nada. Eu tô com medo. A mamãe vai resolver tudo. Fica comigo, anjinho.
Eu me enganei. Eu me enganei. A minha filha, não. Por quê? Seu nome? Patrícia. Para onde eu posso levar você, Patrícia? Eu não tenho para onde ir, moço. Calma, calma. Veja bem, eu conheço uma instituição de caridade. Eu posso levar vocês duas para lá. Eles darão assistência a você e dirão também a você do absurdo que é cortar o fio da vida. Você aceita? Aceito. Mas não se sinta culpada. Vamos? Vamos.